chegar a uma final, a chegar na semifinal, depois da primeira chegar na final, a primeira mulher a conquistar um muro. Nossa, a sensação é muito gostosa. Gente, eu tô me flutuando ainda. Eu tô muito feliz mesmo. E quero compartilhar tudo isso com o pessoal do Piauí, o pessoal do Brasil, da Atlética, que ainda vão competir e tem esse gostinho também que traga mais para o Brasil. O quanto essa conquista ajuda para que os outros atletas do jogo que vão competir ainda possam também subir ao pódio? Com certeza, que eles tenham mais confiança e dentro, a partir de amanhã, mais garra ainda, mais vontade para as coisas facilitarem mais. Quando você chegou a encontrar com o Felipe, o Tadai, quando ele ganhou? Ah, você ainda não viu? A luta dele, eu estava concentrada para lutar quando ele venceu. Fiquei muito feliz por ele também. E parabenizar que hoje é aniversário dele e da minha irmã também. Vai ser uma comemoração mais do que justa. Sua irmã está por aqui? Está lá em cima, no, na arquibancada, a Samia. Que presente, hein? Ó, com certeza. Cadê a Rosicléia? Saiu? Sumiu?